Itaí é assim, o pessoal são muito hospitaleiro, né? Muito caridoso, assim, muito solidário com as outras pessoas que vêm, né? Então tem uma, é muito acolhedor. O Campus Itaí ele é importante não só para mim, mas para todo o interior de Goiás, porque ele proporciona esse ensino superior de qualidade. O nível cultural da cidade foi lá para cima, né? Porque antes a gente vivia só naquela mesmice, né? E depois que a gente faz uma faculdade, ele te abre a mente, né, para outras coisas. O campus aqui me proporcionou uma qualificação profissional que eu não teria condição se não fosse em Itaí. Ter a universidade aqui no interior, ele possibilita que as pessoas do interior tenham acesso mais fácil à universidade. O campus ele vem a somar porque ele traz conhecimento científico. Que o campus Itaí tem uma grande importância social e econômica. Social porque instrui, educa. Econômica porque movimenta a economia da região, né? Aqui se forma vários profissionais em várias áreas que vão para o nosso mercado de trabalho. Completou 30 anos recentemente, com perspectivas muito grandes de expansão. Expandindo nos dois sentidos, né? Horizontalmente, com a criação de novos cursos, preenchendo lacunas, mas também crescendo verticalmente, ou seja, com os mestrados e os doutorados, né? Fixando mais e mais cérebros aqui na região e criando oportunidades para as pessoas da região. Então o campus tem essa característica de estar crescendo vinculado às necessidades regionais. A comunidade gritava, os cursos a UFG trazia. Que vai aumentar a cidade, aumentar a renda economicamente, que é importante sim para Itaí. Me sinto muito orgulhoso de participar dessa evolução do campus, porque a gente já está na expectativa de um curso de medicina. Então um curso de medicina para o interior de Goiás, para a nossa cidade, é uma visibilidade, vai melhorar a qualidade de vida da população. Esse espaço eu identifico como um espaço legítimo em que a universidade aplica com sucesso essa relação entre ensino, pesquisa e extensão. A gente traz teoria assim, da faculdade para a prática no campo. Eu trabalho nesses projetos e vejo que relaciona muito a sociedade e que traz benefícios, estratégias que beneficiam essa sociedade. Eu acho que foi um programa muito bom e que continue, porque hoje sem tecnologia não é nada. Eu acho que isso é um fato inédito, né, de muito bem-vindo, porque acaba ajudando as pessoas até a entender esses processos de diabetes, pé diabético, esse tipo de coisa assim. Então, eu acho muito bom esse projeto. É um campus completo. Traz para o interior do estado de Goiás uma universidade na essência completa. Então isso para a UFG é uma conquista muito grande, ou seja, expandir, interiorizar com qualidade e na plenitude das atividades
universitárias, né? Então, algumas áreas de pesquisa aqui no campus Jataí já são referências internacionais, né, com laboratórios já que competem com laboratórios de igual para igual do Brasil e do mundo, e com a produção científica muito relevante, né, pensando globalmente e intervindo localmente aqui na região. Olha, eu considero que o campus Jataí, ou a inserção da universidade em Jataí, né, ela tem uma importância assim, fundamental, né, tanto para o desenvolvimento econômico, o desenvolvimento social, científico e tecnológico. Não só aqui da cidade, não apenas da cidade de Jataí, né, mas toda essa a região, né, do sudoeste goiano. Né. Por que essa universidade? Através dos cursos, né, de extensão e pelo fato da região, né, e da cidade de Jataí ser um polo, né, onde o agronegócio vem se desenvolvendo e vem crescendo a cada dia. Jataí já é conhecido, né, a nível nacional como um dos maiores produtores de grãos. Né. Então isso, a inserção da universidade em termos de divulgação e essa troca de experiência, né, e passagem da informação, que é, aliás, o papel da universidade, né, a geração de conhecimento e a passagem desse conhecimento para a comunidade, para a população. Então, é nesse sentido o campus Jataí tem essa inserção e essa importância. O campus é muito importante, principalmente para nós jataienses, que não temos condições de estudar fora. Então, o campus aqui em Jataí trouxe essa oportunidade para a gente. Eu gosto muito do meu curso, gosto do campus, acho que o campus avançou bastante, cresceu muito durante esses 4 anos que eu estive aqui e estou satisfeita. O campus tem buscado essa aproximação de uma forma mais intensa, principalmente nos últimos anos. De forma a comunidade descobrir a universidade em termos dos cursos que são oferecidos aqui, naquilo que a universidade pode oferecer de serviços para essa comunidade, são os projetos de extensão universitária, os projetos de pesquisa que já estão sendo hoje absorvidos pelas empresas locais, pelo processo também de formação e qualificação de pessoal dentro dos cursos de graduação. A maioria do pessoal que hoje forma no campus Jataí é absorvido no mercado de trabalho local. Que é muito importante para nós aqui jataiense. Esse é um orgulho, porque eu saí, eu deixei meus pais aqui, então era aquela saudade, aquela coisa. Os meus filhos já se formaram nessa universidade, né? Hoje eles já são professores, inclusive o meu caçula é técnico administrativo aqui do campus. Professores são de ótima qualidade, professores ensinam bem. Acho que o campus Jataí significa oportunidade de crescimento, né? Até para aluno, então. Você quer crescer aqui no campo, você consegue. Você consegue fazer um estágio, fazer um projeto, sugerir coisas, fazer. Então não é só vir aqui ver aula e ir embora. Esse campus, ele me trouxe uma gama de oportunidades muito grande. Então é extremamente bom eu saber que eu posso contribuir com a formação. Lógico, e principalmente no meu curso, que é formação de professores, eu sei que eu formando um professor, aquele professor vai formar outros tantos aí para a vida. Então isso é extremamente gratificante, me sinto muito orgulhoso com isso.
Música